Hoje vamos conhecer um pouco da Semana Santa de Diamantina, uma das mais antigas e tradicionais celebrações de Minas Gerais. O Cidades Históricas está começando! A 290 quilômetros de Belo Horizonte, a Semana Santa de Diamantina deste ano terá um atrativo especial, pois a cidade comemora também os 20 anos de tombamento pela Unesco como Patrimônio Mundial da Humanidade. E tudo vai se tornar um grande evento em Diamantina, com guardas romanos, motetos, tapetes devocionais, toques de matracas e trocas de moedas. Uma das tradições mais antigas e preservadas em Diamantina é a surpreendente guarda romana, que possui uma composição musical própria que marca a marcha e a evolução dos mais de 150 homens caracterizados como os antigos romanos, que participam com destaque em vários momentos dos eventos. Outra tradição da cidade é a confecção do tapete devocional, com serragem colorida para a passagem da procissão do Santíssimo Sacramento. E para saber mais sobre a Semana Santa de Diamantina, é só acessar o site oficial da cidade pelo endereço www.diamantina.mg.gov.br ou entrar em contato com a Secretaria de Turismo do município pelo telefone 38-3531-9532. Programe-se e vá conhecer uma das mais belas e tradicionais Semanas Santas de Minas Gerais.